Salve rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal. Quero falar pra vocês, vou arrumar a caixa de som do fundo do carro, vou mostrar pra vocês. Nunca mostrei, em primeira mão vou mostrar hoje. Vou emendar uma na outra porque eu tô pensando em colocar mais 4 médio grave de 10 ou de 8 e eu vou mostrar tudo pra vocês aí. E rapaziada, vou postar esse vídeo, hoje é sexta, vou postar um que era pra não postar segunda, vou postar hoje. E esse que eu tô fazendo hoje, sexta-feira, eu vou tentar postar amanhã pra vocês, entendeu? Porque acabei dando uma enrolada aí, tive que fazer uns exames pro serviço, não fui trabalhar essa semana porque foi carnaval e tal. E rapaziada, é isso, vou mostrar pra vocês em primeira mão o som, a caixa de som do fundo do carro, vou emendar as duas, vou arrumar ela e tal. E é nóis, acompanha aí e chama papai! Aí rapaziada, vamos abrir a lona aqui. Deixa eu pegar o parafuso primeiro pra vocês verem o que eu tô querendo fazer. Não liga que aqui dentro tem uma bagunça e tal. Ó rapaziada, ó. Consegui colocar o volante. Pera aí que eu já vou mostrar ele pra vocês. Consegui colocar aqui, ó. Tô querendo colocar isso aqui, ó. Tem uma chapinha, ela veio um ângulo, eu bati com a marreta pra deixar ela reta. Entendeu? Por quê? Eu vou abrir aqui a capota pra vocês verem o que eu tô querendo aprontar. Aí rapaziada, a tão sonhada Eros, era meu sonho montar com essas daqui. É tudo novo, comprei tudo zero. Aqui pode ver que já tá meio amassado porque não aguentou o grave, que eu falava pra você, aqui toca, viu gente? As corneteiras tá suja porque o cara deixou aberto, foi na funilaria, vocês sabem como que é funileiro. E rapaziada, cornetinha, Twitter, estrobo, olha que da hora. Deixa eu desligar ele aqui. 2 de 15 de 1350 RMS cada um, 2 tornado de 1100 cada um, entendeu? Os dois é igual, só que esse aqui eu troquei a bobina, eu achei que era desse jeito, mas não, ó. O tornadinho é cinza e branco o número, lá não, ó. Lá o tornado é laranja, entendeu? Mas é a mesma coisa, bate a mesma coisa. Uma bateria ali, olha a tomada que eu tô usando, tomada industrial. Tem muito que mexer nesse som ainda, tá gente? Aqui é só pra mostrar pra vocês. E toque, hein? Vou mostrar pra vocês, vou colocar uma caixa do lado da outra, porque eu vou colar essa caixa nessa aqui pra colocar, porque sobra mais um espaço, pra nós ganhar espaço, tentar montar mais alguma coisa, entendeu? Comprei tudo novo, caixa nova, tudo novo, entendeu? Vou mostrar pra vocês aí, e é isso. Aí rapaziada, vai ficar assim, ó, emendada. Vou colocar uma chapa dessa, ó. Uma chapa dessa aqui, duas em cada lado e 3 atrás, entendeu? Pra segurar elas. Aí eu tô pensando em colocar mais 4 médio grave aqui em cima e a corneteira em cima, entendeu? Vamos ver. E aí mais pra frente, essas caixas tá novinha e tal, eu dei uma molhadinha aqui, ó, tá vendo, ó? Deu uma... Mas isso não impede nada, o que manda ela tá boa por dentro e na litragem, tá na litragem certinha dos alto-falantes, entendeu? Aí quem sabe logo menos aí a gente monta outra aí, um paredão, sei lá, entendeu? Nossa, esse bicho chato. Aí rapaziada, tá vendo? Vou fazer isso aqui, ó. Fazer a furação, ó. Fazer mais uma aqui, vou parafusar certinho para ficar presa assim, entendeu? As duas, aí depois eu vou colocar uma maçaneta aqui para erguer ela. Tá vendo? Tá rachando aqui, ó, que deu uma molhada, rapaziada. Mas eu vi, não descolou não, graças a Deus. Mas eu já tenho que cuidar disso aqui, entendeu? Vou dar uma reforçada. E é isso. Prontinho, eu já fiz já. Ó como que ficou. Coloquei 2 na lateral, tô achando que eu vou colocar mais um aqui na ponta, em cada ponta. Aqui atrás coloquei 4, deixar bem reforçado, e mais 2 aqui. Agora eu vou pintar, né? Senão pode acabar enferrujando. Rapaziada, uma coisa que eu quero falar pra vocês que eu aprendi: splay, nunca você pode bater assim. Sempre é assim, ó, rodando ele, ou assim, ó, mas nunca deixar a bolinha bater aqui, porque entope a hora de espirrar aqui, entendeu? Entope a saída.
Só fazer assim, ó, e mexer assim, ó, sai tranquilo, não precisa ficar batendo, entendeu? Vamos dar uma pintadinha agora. Ficar bonitinho. Agora tem que pintar essa caixa atrás aqui. Aqui, ó. Tinha que pintar tudo isso aqui, mas falei não dá não. Sei lá, eu tava querendo mudar a cor dela. Uma cor que eu acho que fica bonito com branco é o laranja. Mas vamos ver, né? Tô gastando display aqui, esqueci de pintar as outras partes. Tudo arrumadinho, pretinho. Tá arrumado, né, rapaziada? Tem que cuidar, senão... Vamos passar aqui. Vou ficar passando em tudo, olha como ficou. Bonito, né, rapaziada? Se caber, vou montar mais dois desse, dois de 15, pra colocar em cima. Aí fica um paredão da hora. Aí coloca mais esse aí, aí fica bacana, hein? Vou colocar médio grave primeiro pra ver. Vou colocar médio grave pra ver se vai ficar bonito e tal. Se não ficar, eu coloco mais dois de 15 desse, entendeu? Já aproveitando aqui, vou mostrar o volante pra vocês, ó. Ó o volante como ficou. Não repara a bagunça que eu tô arrumando, ó. Ó, firme, volta seta, tudo normal, tá buzinando. Agora aqui, tá vendo que ficou assim, ó? Foi erro meu. A cola não tava querendo dar super bond, só que foi muito, né? Mas isso aqui eu vou tentar tirar, mas ficou bonito, né, rapaziada? Fala a verdade, painelzão. Ó o chaveirão também, tal. E é isso, toda a modificação vou mostrar pra vocês. Filmei, lacrei no filme, ó. Lacrei. Esse vídeo é mais especializado no som. Vou colocar ele certinho ali pra mostrar pra vocês. Vou colocar isso em cima pra vocês verem como é que fica. E vamos ligar pra vocês verem, né? Rapaziada, voltando aqui, eu vou tirar os parafusos dos zeros, porque tá um parafuso curto. Tá esse parafuso aqui, ó. Aí eu vou colocar um parafuso longo. Esse aqui, ó. Entendeu? Vou colocar esse aqui. Vou tirar de todos, o de baixo, o tornado eu já coloquei os longos. Vou colocar nos zeros agora. Com a mão só é ruim. Vou fora, caramba. Chegou perto, pera aí, rapaziada. Rapaziada, tô marcando bobeira aqui, deixar essa caixa em pé. Vou deitar ela. Ó, o volante, o alto-falante quase caiu ali. Deixa eu deitar ela, que é melhor. Aí, rapaziada, olha como é que tá a grossura do fio. Fio 16, entendeu? Vamos parafusar agora tudo direitinho aqui pra tocar daquele jeito. Deixa eu apertar direito. Tudo pronto já, família, tudo colocado certinho, ó como ficou. Tudo bonitinho, apertei todos. E é isso, vamos arrumar aqui agora, vou levantar e colocar isso em cima pra vocês verem. Aí, rapaziada, ó como que ficou, ó. Tudo montadinho. Logo menos vou fazer mais uma aqui em cima aqui, ó. De médio grave. Ou mais duas de 15. Bonito, né? Vou ligar agora pra vocês. Só dar uma testada aqui em casa, só que eu não posso fazer muito barulho. Por causa dos vizinhos, né, rapaziada? Vamos respeitar. Aí, rapaziada, perdi o controle longa distância, perdi, não sei onde foi parar. Fiquei sem chão.
Aí, rapaziada, já montei já. Guardei ela, vou fechar a lona. Vou lá pra loja lá, do meu coroa. Levar a furadeira pra ele e lá eu vou mexer, eu já mostro com vocês. Rapaziada, tô indo ali na loja do coroa. Vou levar a furadeira pra ele que ele quer usar. Vou pegar uma estopa. Vou dar uma polidinha no carro, ver se eu consigo. E é isso, rapaziada. Ah, o YouTube bloqueia, né, quando começa a cantar umas músicas diferentes e tal. Aí eu venho com vocês aí, demorou, rapaziada? É nóis, fiquem com Deus todo mundo. Rapaziada, já cheguei aqui em casa já. Vou mostrar pra vocês. Fui lá, só peguei a estopa, trouxe meu pai. E vou mostrar pra vocês. Vou carregar a bateria agora do carro. Vou mostrar pra vocês. Vou carregar a bateria auxiliar de trás. E vou dar uma polidinha no carro agora, tentar, né? Aí, ó. Carregadorzinho. Vou carregar a bateria. Deixar ela carregadinha. Aí, rapaziada, tá vendo que ela já ligou? Só porque eu coloquei já o positivo e o negativo, já ligou ela. Agora eu vou ligar ela na tomada mesmo. Vamos ver. Vou fazer com a mão só é foda, hein? Minha avó também está essas músicas. Aí, ó. Liguei, só deixar ligado agora aí. Deixar carregando. Olha como que nós tá. Vou mostrar pra... Ó, esse pano vou secar o carro já. Vou usar os pano de microfibra. Essa aqui. Vou usar essa. E essa aqui, ó. Vou usar essas duas. Essa com mais. Essa aqui pro final é boa também. Essa. Rapaziada, já vou começar a polir o carro. Peguei a estopa lá. Primeiro que eu vou passar vai ser isso aqui, ó. É pra passar no vidro, só que eu vi o cara fazendo um vídeo que pode passar na pintura pra tirar mancha e essas coisas. Aí depois eu vou vir com essa massa de polir, depois com essa Cadillac, depois essa 3M. A luva é pra colocar pra não zoar, porque isso aqui arde a mão. Aí, rapaziada, tô passando aqui, ó. Rapaziada, dando continuidade aqui no vídeo. Ontem ficou tarde, fiquei polindo na mão. Falar pra você, é osso, viu? Sem ter a politriz. Aí hoje já fui atrás, consegui uma politriz. Já tô polindo o carro e tal, vou mostrar pra vocês. Esse vídeo vai ficando por aqui, vou postar hoje, que é sábado. Vou postar esse do carro, que é arrumando o som. E eu já vou fazer o próximo, que é polir no carro, entendeu? Espero que vocês tenham gostado, fiquem com Deus todo mundo. E, gente, dá uma força pra nós aí, pra ajudar no canal, fortalecer aí, pra gente sempre tá postando vídeo pra vocês, entendeu? E é nóis, espero de coração mesmo que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus todo mundo e beijão. Ah, é nóis!